Esses tijolos a gente tem faz bastante tempo, antes da gente mudar até. A gente já tava com eles aqui, que é de uma casa que o Aparecido desmanchou, ia jogar fora, né? Daí ele pegou. E a gente fez várias coisas. Tinha pra gente fazer a varanda de tijolinho, as paredes que a gente fez de tijolinho à vista, foi tudo com esses tijolos. Os tijolos que tem em volta das plantas, das árvores também, tudo com esses daí. As duas espiral eu construí com esses tijolos. E agora nós vamos acabar de carregar para levar para o outro lado para a gente construir a lareira de chão. Então a gente já trouxe um pouco de tijolo que eu tirei do pé de algumas árvores que eu não queria mais. Eu fui tirando e o João veio trazendo de carriola. Aqui eu vou tirar essas madeiras, que é lenha para queimar no fogão. E aí a gente vai construir aqui assim, no meio ou no canto, não sei ainda como que a gente vai querer, a lareira de chão. E em volta eu vou fazer um piso, né, de tijolo de demolição. Para esse tipo de lareira de chão, faz um buraco no chão e aí você reveste com o que você quiser. Pode ser pedra, tijolo, pode ser bloco. Para terminar aqui, a gente poderia deixar assim só no chão, né? E controlando o mato que fosse nascer aqui, né? Porque aqui debaixo tem grama. A gente não tirou a grama. Mas aí o Aparecido teve a ideia de fazer uma massa de cimento
com areia. Aquela areia ali a gente pega na estrada. Jogar aqui com a vassoura mesmo, passando pra cobrir não, na verdade, entrar nesses vãozinhos aqui, ó. Esses vãozinhos assim. Aqui onde tá maior, que não deu a emenda, né, a junta, ele vai cortar, como ele já fez em alguns. A ideia inicial era fazer um círculo, né? Mas eu fiz uma coisa irregular, sabe? Eu fui colocando, fui fazendo umas curvas. Eu achei que ficou bem legal. Gente, o jeito que eu falei talvez não tenha ficado explicado, porque nem eu estava entendendo direito a ideia, o conceito do Aparecido. Então ele misturou uma parte de areia para uma parte de cimento e tá jogando em cima dos tijolinhos úmido. Aí depois ele vai jogar água e aí a gente vai ver como que vai ficar. Vou vir passando a vassoura agora. Molha bastante. Aí a hora que secar, vem aqui e varre. Olha lá, ó, não tá totalmente seco. Aí vai sair tudo. Se eu ficar fazendo agora, vai arrancar essa vassoura. Sim. E tem essas pedrinhas de cimento, gente, porque o cimento que a gente tinha aí tava velho. Senão não tinha nada. Aqui em volta, o Aparecido vai fazer uma massa, aí vai ser uma massa de areia com cimento, mas mole mesmo, com água, e aí ele vai dar o acabamento aqui em volta. Aqui dentro não pode tampar com cimento, porque na hora que chover, essa água tem que escoar, porque senão vai virar né, ela vai encher e transbordar para lá, mas enfim, não é para encher, né? Então, gente, essa é a primeira parte do vídeo. Como que a gente monta a estrutura, a ideia, né, em si. Existem outras formas de se fazer, outros modelos, o que a gente escolheu foi esse. E depois a gente mostra, a hora que a gente for fazer, a gente não, né? A hora que o Aparecido for fazer o acabamento aqui e a hora que ele também for terminar essa parte aqui, eu mostro. E quando a gente for acender também eu mostro pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Então, se alguém se inspirar, deixa aqui embaixo pra mim nos comentários. Compartilhe esse vídeo com pessoas que vocês sabem que gostam desse tipo de ideia, com seus amigos, com seus familiares. Se tiver alguma dúvida, a gente tenta esclarecer na medida do possível que a gente souber também, né? Um beijo, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Não tô vendo nenhum. Ah, eu falei a gente, pegou? Ele não sabe. Eu tô em pensamento com você. Ô, Aparecido. Aqui também, ó. E... o que eu ia falar, hein? Nossa, gente do céu, essa poeira indo tudo na roupa que eu lavei. Não sei quantas partes por quantas. Quantas, Aparecido? Aí você faz a olho, do jeito que você quiser. Ai, Bartolomeu estava de novo no rego d'água. Não dá, esquece. Vai dar sim. Não dá. Aí olha o seu cachorro deitando no cimento. Vai ficar duro. Vai tomar banho. Tá vendo, né, Bartolomeu? Aparecido tem que fazer, dá. Porque senão, como que faz? Se colocar um vídeo nesse canal, vou desistir. Umas colinas aqui. Dá pra descer até ali embaixo. E deixar esses murundum. Que murundum, mulher? Olha aqui. Gente, ele tem que reclamar de tudo. Estragando minha mangueira. A próxima vez que... Não, a próxima vez não. Da farra, olha só, ó o tanto de trem grudado nele. Olha isso daqui. Então, no próximo vídeo, não. O Bartololeto ajudando, o Passoquento chega no final, né, Passoquento? Vocês sabem que o Passoquento, ele é supervisor de obras, né? Eu não sei se tem que vir beber água onde o passarinho bebe. Por isso que às vezes amanhece o dia e tá o quê? Tudo no chão. Isso porque eles têm 3 tigelas imensas de água lá dentro. Olha isso. Você não vai subir aí. Olha, o Passoquento foi inspecionar para ver se tá tudo certo.
Foi bem feito, Paçoquento, o serviço? Paçoquento, pede pro pessoal deixar um like. Deixa o likezinho, pessoal.